Seu nome não vai ser mais Márcia Lasmar, vai ser Márcia Enciclopédia. Olha só, quero mandar um beijo aqui, 12h21, quero mandar um abraço aqui pro Yuri Lima, direto da Torquato Tapajós, que tá acompanhando o programa da comunidade. Meu Deus, tinha outro beijo pra gente mandar. Tá, não dá tempo não, vamos adorar. Do seu Gomes, pelo amor de Deus, o pai do Jonathan, pelo amor de Deus, gente. Coitadinho. Só pro seu... Olha aí, ó. Só pra ele, porque você me embaçou aqui. Pro seu filho não, tá, seu Gomes? Dá um abraço aí. Peraí. Vai. Aí, pô. Bota pra mim. Vai. Um beijo, seu Gomes. Um abraço pro seu Gomes. Um beijo pro senhor. Aí, balançou, balançou. Uma boa recuperação pro senhor, que o senhor fique ótimo. Isso aí. E é desse abraço, desse beijo, que a gente vai agora com o quadro Na Minha Casa Agora, porque já está no ar, hein? Roda aí. A pergunta de hoje é: qual o nome da loja que leva prêmios no quadro Na Minha Casa Agora pra você? Variedade Salmo 91. Vamos direto ao vivo lá com Emerson. Vai, alô, Emerson Santo! Já tá fazendo a festa aí. É, menino, vai pra escola. Já sabe, tá na hora de sair? Chegou a hora agora, é isso mesmo. Já tem uma telespectadora aqui, ó, que assiste o programa da comunidade. Pode vir, pode entrar? Pode sim, fique à vontade. Bora. Qual o seu nome? Vamos vir aqui, qual o seu nome? Ramires. Hã? Ramires. Ramires, a senhora mora quanto tempo aqui no bairro? Mais de 30 anos. Mais de 30 anos, então vou entrar aqui na sua casa aqui. Tem cachorro aí. Mas não morde, tá? Não fecha a boca. Ah, é? Olha aqui, ó, estamos ao vivo, o programa da comunidade entrando na casa dos nossos telespectadores. Posso ir? Olha, dá pra correr, né? Vamos correr aqui. Eita! Então pronto, cheguei onde eu queria chegar. Liga a luz aí, não tá cortada não, né? Deixa eu ver aqui. Olha, vê! Franguinho? Pedacinho? Só o pedaço. Só o teu, só meu pedaço. Só o teu pedaço. Cala a boca, cachorro. Vamos ver aqui. Aqui tem um feijãozinho aqui. Feijoada! Olha que delícia! Feijoada maravilhosa, deliciosíssima. Ah, não, essa tampa daqui. Aí é o seguinte, a senhora é casada, solteira? Cada... Dois filhos. Ah, mas esse é o bebê. Meu. Hã? Mel. Mel. Ah, mel, tua boca tem o mel, não é? Olha só, aqui também tem um arrozinho aqui também. Deixa eu ver essa geladeira aqui. Deixa eu dar uma olhadinha na geladeira. Como é que tá essa geladeira aqui? Estamos no bairro da Paz. Ah, geladeira legal. O que é isso aqui, gente? Como é o nome desse aqui? Hã? Biribá. Mas tem outro nome também, que chamam de graviola. Enfim, tem aqui bolo. Tem bolo aqui, é? Esse é pão? Ah, olha que pão maravilhoso, gente. Pera aí. Deixa eu mostrar aqui um pedacinho desse pão aqui. Deixa eu ver. Bom, maravilhoso! Deliciosíssimo! Será que fez? Não, da padaria. Pronto, hein, Rainha? Tá quebrando a casa da mulher? Já comprei feito. Tá destruindo a casa da nossa telespectadora. Miri, seguinte, qual é o nome da loja que leva prêmios toda semana no programa da comunidade? Salmo 91. Tem certeza? Absoluta. Será? Absoluta. Bota cachorro. Ganhou! Maravilha! Salmo 91! Salmo 91, muito manda obrigado! Manda beijo pra quem? Muito obrigado! Manda beijo pra quem? Pra TV? Pra quem mais? Família? Ah, pra toda a família! Então, pronto, então, pronto! Muito obrigado, minha amiga, pela assistência, tá bom? De nada! Beijão! Vamos com Deus! Ela falou, vá com Deus! É! Não tem nada pra mim, não? Hoje? Nada, nenhum? Nada, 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 nada! Nenhum. Queria comer, tem comida! Ah, meu Deus, comi só um pedaço de pão, gente! É, olha aí, ó. Ó, deixa eu ver aqui. Vamos aqui, porque tem outros telespectadores aqui também. Vem comigo. Deixa eu ver aqui. Queremos agradecer a você pela audiência, pela participação, que toda semana assiste o programa da comunidade, assiste também o quadro Na Minha Casa Agora, Bairro da Paz. E aí, menino, tudo bem? Tudo. Qual é o teu nome? Paulo Henrique Miranda Barbosa Alencar. O quê? Paulo Henrique Miranda Barbosa Alencar. Arrasou, bonito. Um nomezão, né? Um nome imenso. E aí, tá mais um. Ah, não tem tudo isso, não? Um nome? Qual é o seu nome? Nazaré Gama. Dona Nazaré Gama, tudo bem? É seu filho, é neto? Meu neto. Seu neto, né? Posso entrar aqui na sua casa? Pode. Então pronto. Vamos mostrar aqui, ó. Aqui tem a TV aqui. Olha lá, ó. Nós estamos ao vivo. Mostra aí, Maurílio. Mostra aí. Estamos ao vivo, né? Aqui na TV em tempo. É.
na TV em Tempo, SBT. E olha, gente, seguinte, deixa eu dar uma olhadinha aqui nas panelas dela aqui. Vem cá, vem comigo aqui, ó. Na panela dela. Ah, rapaz, olha que coisa. Que isso? E aí, gente? Tudo bem? Tem uma fábrica aí, o que, que é isso aí? Deixa eu ver aqui. Olha só, vamos lá, carne com osso, tem aqui. Isso aqui é o quê? É rabada? Parece rabada, não é rabada não? Deixa eu ver aqui. Uma delícia, gente. Aí tem um arrozinho aqui. Esse arroz é de ontem, né? Esse arroz é de ontem. Deixa eu ver. Ah, rapaz, olha aqui, Maurílio. Farofa de jabá, mano. Que delícia. Aí também tem um feijãozinho com carne. Olha só, feijãozinho com carne é o menu da comunidade, é o menu dos nossos telespectadores. Olha que lindo. Maravilha. Agora, minha amiga, é o seguinte. Valendo um prêmio da Loja Variedade Salmo 91. Qual é o nome da loja que dá prêmios toda semana no programa da comunidade? Salmo 91. Tem certeza? Com Será? Certeza que eu assisto. Assiste? Será que você ganhou? Não sei. Ganhou! Aplausos. Ganhou aqui esse prêmio da loja Variedade Salmo 91. Obrigada. Quer mandar beijo pra quem? Pra todos. Muito obrigada por vocês terem vindo hoje. Me emocionar. Muito feliz. Obrigada. Então pronto. Manda beijo aí pra todo mundo que tá te assistindo. Pra todos. Então pronto. Aí é o seguinte, traz uma colher pra mim aqui que eu vou encerrar aqui esse quadro que eu tenho que provar essa farofa de jabá, né? Estamos ao vivo ainda ali. Traz aí uma colher. Trouxe prato. Não é só com uma colherzinha mesmo. Passada. Só uma colherada aqui. Olha só isso, gente. Que maravilha. Ei, Bruno. Márcia, volto com vocês aí no estúdio, porque amanhã eu estarei no estúdio aí com a Márcia. Agora tem feijão também? Ah, tá. Queremos agradecer a sua audiência, a sua participação. Volto com vocês aí no estúdio. E é claro que eu vou provar essa delícia. Tchau, gente! Ai, ei, sacanagem. Farofinha de jabá. Oi? O que foi que você tá olhando aí? A farofa. Pensando na farofa da qualquer almôndega. Tadinha da bichinha. Fala aqui, ó. Passa aqui, não come. Farofa de jabá com café. E bolacha de motor. Para! Bolacha de motor, Sai! Sai, que isso é seu! Vamos lá, gente. 12 horas e 28 minutos. Na sexta-feira, a zona escolhida foi a Zona Leste. Mas a gente vai notificar, já vai intimar a pessoa. Vai anunciar amanhã qual é o bairro amanhã, escolhido lá na Zona Leste. Então fiquem ligados aí que amanhã a gente conta pra vocês. Agora a gente vai falar aqui de uma comunidade, né? Porque há 12 anos a comunidade Grande Vitória esperava pelo serviço de infraestrutura nas ruas do bairro. E ontem a Seminf foi ao local e o repórter Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul, acompanhou a obra. Vamos ver. Agora, na comunidade, com Vanderlei Modesto, o homem do sapato azul. Jornalismo, verdade, com transparência e credibilidade. Nós estamos de volta à Rua Amazonas, onde estivemos aqui na segunda-feira. Você lembra dessa matéria? Vamos ver essa matéria com o apelo do povo daqui da Rua Amazonas. O Grande Vitória, o Nova Vitória é esquecido pelas nossas autoridades. Buraco para todo lado. Chega aqui, vem, promete, não vem nada. Vem, o pessoal filma, passa na TV, mas o que adianta? Eu caí na moto aqui, é tudo esburacado. Mas valeu a pena ter acreditado no agora? Valeu. Valeu mesmo, tá de parabéns. Márcia, um abração pra você aí, Márcia. Tá bom? Obrigado pelo asfalto aí da nossa rua aí. Que tava precisando mesmo. Márcia, um abraço. Obrigado. Deus lhe dê muitos anos de vida e saúde. E eu? Também. Ah, rapaz, eu venho aqui, fico na chuva. Você leva... Aí vai o... vai agradecer a Márcia, só pra Márcia. A Márcia e o Bruno. O Bruno tá lá também. Bruno, um abraço e muito obrigado. Pra ti também, né, Vanderlei? Me dá um abraço aqui, ó. Não tô dizendo mais, rapaz. Olha aí. Tem que ter credibilidade a vocês que aconteceu. Porque aqui dificilmente eles passam. A Seminf está aqui, mesmo embaixo de chuva, eles estão trabalhando. A rua vai receber sarjeta, asfalto e meio fio. As imagens são de Vinícius Modesto, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa agora. Olha, nós
não somos mensageiros da agonia. A gente dá notícia chata porque a gente precisa falar, porque se tá acontecendo coisa errada a gente tem que dizer, mas quando acontece coisa boa, a gente também dá a notícia. Verdade. E essa foi uma boa notícia que o Vanderlei trouxe pra gente. Obrigada, Semif, que fez o trabalho lá na comunidade com o Vanderlei Modesto acompanhando tudo. 12h31, porque daqui a pouco você confere, um casal envolvido na morte de um taxista em fevereiro é preso em uma comunidade no município de Altazes. Olha a cara dos dois aí, ó. Frios, sem falar nada. Esse destaque é depois do intervalo. Até já.